11:58, você que tá aí do outro lado, acompanha a gente, eu quero dar uma dica, aquela dica espetacular, com delay aqui o relógio, 11:56 ali no retorno para você que tá aí do outro lado, viu? Olha só, chegou o controle WhatsApp da TIM. Com o WhatsApp ilimitado, você pode enviar mensagens de texto, fotos, vídeos, o mês inteiro e sem descontar nada da sua franquia de internet. Já pensou que legal? E mesmo se sua franquia acabar, você continua usando o WhatsApp ilimitado normalmente. E tem muito mais, são 300 mega de internet e torpedos ilimitados para qualquer operadora do Brasil. E ainda tem 10 reais de crédito para você usar como quiser. Tudo isso por apenas R$ 29,90 por mês. Você vai poder ficar conectado o mês inteiro com todos os seus amigos. Controle o WhatsApp com o WhatsApp ilimitado. Mais uma inovação da TIM. Vá até uma loja TIM e faça o seu controle WhatsApp. Mais conexão para você abrir mais portas. Saiba mais em tim.com.br. TIM, você sem fronteiras. Amaral. Quase meio-dia. Nós desejamos uma boa tarde para você. Começamos a ronda policial do programa agora, destacando um caso chocante. Um homem que era supostamente envolvido com uma seita satânica e que, ao longo de sua trajetória, é responsável por pelo menos 68 estupros contra adolescentes. Ele preferia meninas de 12 a 17 anos. Usava, ameaçava, fotografava inclusive algumas relações sexuais, achava que ia fazer isso para o resto da vida sem ser descoberto. Só que a polícia entrou no caso, ele foi procurado e o resultado é que ele acabou preso. A gente vai acompanhar na tela do Agora uma reportagem que mostra quem é este homem. Um pouco do perfil deste psicopata. Que foi responsável por traumatizar mulheres no início da vida. Que foi responsável por levar terror a adolescentes da região metropolitana de Manaus, de Iranduba e de Parintins. Ele agora está preso, se diz arrependido, mas não convence ninguém. Na tela do Agora, solta a reportagem. Um homem foi preso em Parintins e trazido de helicóptero para Iranduba. E é nesta delegacia que ele vai aguardar a decisão da justiça. Renato Fragata, de 30 anos, foi preso acusado de estuprar pelo menos 70 adolescentes nos municípios de Iranduba e Parintins. Em depoimento, ele disse fazer parte de uma seita satânica e induzir adolescentes entre 13 e 16 anos a tomar sangue de animal e ter relação sexual com ele dentro do cemitério. Ele encontrava as meninas do lado de fora das escolas onde elas estudavam. A diretora do colégio, que foi quem nos deu o sinal do que estava acontecendo, teve coragem para denunciar. A Polícia Civil iniciou as investigações e, de uma forma muito rápida, nós conseguimos o mandado de prisão dele e ele já estava foragido no município de Parintins. Estávamos monitorando ele, a prisão foi feita pelos policiais de Parintins e ele foi conduzido rapidamente para o município de Iranduba. Ele disse ter começado a fazer parte da seita depois que se afastou da igreja. Agora, a única coisa que eu posso dizer é que eu estou arrependido de eu não ouvir minha mãe e meu pai. Isso eu posso... Ele vai responder por estupro de vulnerável, corrupção de menores e pornografia infantil. A polícia ainda tenta identificar outras vítimas. Nessa entrevista, o Renato Fragata já está familiarizado com as câmeras, já não está tão, vamos dizer assim, fragilizado como esteve durante a entrevista que deu ao nosso correspondente em Parintins, Tadeu de Souza. Ele diz que participa de uma seita satânica, mas não existe seita de um homem só. Se essa seita existe, vamos colocar aqui, né? Vamos colocar isso em evidência, essa suposição que eu não acredito. Veio com conversa fiada. Eu não acredito. Ah, fazia parte de uma seita. Uma seita de um homem só? Quem são as outras pessoas, portanto, envolvidas? Hã? Quem são essas pessoas? A polícia já deveria saber se elas existissem. Conversa fiada, história para boi dormir. Aliás, com esse álibi, ele induzia adolescentes. Ele convencia essas adolescentes a ir para um local mais isolado com ele. As ameaçava, as obrigava a tomar sangue, sei lá de que tipo de animal.
E dessa maneira as estuprava, era isso que ele fazia. E o fez com pelo menos 68 vítimas. E ainda me vem com a cara de pau de chorar na frente do Tadeu de Souza e dizer que tá arrependido. Tá arrependido? Será que está mesmo arrependido? Coloca na tela aí, diretor, porque continua mentindo. Será que está mesmo arrependido? Não estou dizendo que ninguém pode se arrepender, aliás, pode. Pode se arrepender. Aliás, é digno o arrependimento. Mas se arrepende e continua mentindo, coloca na tela o que ele disse ao Tadeu. Mas eu vou pagar. Se eu cometi, eu pago. Mas eu vou... Tô chorando que não é porque eu fiz meu... Eu fiz, sim, fiz errado, mas... Vou provar pela segunda vez. Mas se não der certo, eu quero a minha própria morte mesmo. Conselho de mãe é bom, mas gente mal criada é assim, ó. Fica atrás da grade. Fica claro que ele não tem condições de se manter na vida em sociedade. Tem algum tipo de psicopatia, alguma doença, do ponto de vista científico. Do ponto de vista convencional mesmo, no popular, meu amigo. Isso é safadeza. E foi dessa forma, com essa conduta completamente desviada, que ele fez um mal, muitas vezes irreversível, a 68 meninas. O número está contado e pode aumentar. Com uma conversa fiada, com uma conversa para boi dormir, sabe? Ludibriava, enganava, levava essas meninas para um lugar isolado, lá mantinha relações sexuais forçadas com ela, as submetia a todo tipo de situação constrangedora e aí teve a cara de pau ainda de dizer aos veículos de imprensa que ele, Marcelo Esma, diz que é o representante, a própria encarnação do capiroto, a própria encarnação do cramulhão. Tenha vergonha na cara. 12:05, Marcelo Esma. Amaral, é uma história fantasiosa, uma história inventada por uma pessoa que é doente e que precisava ter uma forma de convencer essas meninas a praticar sexo com ele. Isso é o resumo desse homem, isso é o resumo desse Renato. Ele fazia isso, ele ia para a porta das escolas, inventava toda uma história com uma série de fases que as meninas tinham que passar para poder entrar para essa seita do mal que ele pregava. E tem uma coisa, ele dizia para as meninas que tinha que matar uma pessoa, que tinha que beber sangue, que tinha que isso, que tinha que aquilo, e que por último tinha que passar para a fase que tinha que manter relação sexual com ele. Mas se elas quisessem pular todas essas fases e ir direto para a relação sexual, elas poderiam pular e aí já entravam nessa seita que ele inventou. Um aproveitador. Um aproveitador barato, bem chulé, bem barato. É isso que ele é. E acabou tirando aí a inocência de pelo menos de quase 70 meninas. Tirou a inocência delas e as traumatizou para o resto da vida, Amaral. Deixa eu falar uma coisa para você que está em casa, que está assistindo a gente em Iranduba, Parintins, está assistindo a gente aqui em Manaus, você que é pai, você também que é filho e filha. Esse aqui não é o único Renato cramulhão que está espalhado, não. Tem vários por aí, fazendo plantão na porta de escola, esperando uma oportunidade para se aproveitar de um jovem ou de uma jovem, de um adolescente ou até de uma criança, com muita conversa fiada. E para que a gente tire de circulação esse tipo de gente que não consegue viver em sociedade, é necessário estar vigilante, atento. Foi dessa maneira que ele foi descoberto. O pessoal da escola passou a observar a movimentação do lado de fora, a conduta suspeita, denunciou, fez aquilo que é certo, denunciou. E depois da denúncia, a polícia entrou no caso e descobriu-se que o secretário do cão era um estuprador de marca maior. 68 estupros, no popular, tem nas costas. E agora ele vai ter que se ver com a justiça. 12:07. Márcia Lasmar. Vai se ver com a justiça, Amaral, e vai se ver feio. Porque, como você muito bem o disse, foram 68 estupros, ele não tem condições de viver em sociedade. Ele tem que ficar um bom tempo reflexivo, sozinho, e saber
Que Lúcifer, que capeta, ou que sei lá o que, não tem secretário coisa nenhuma. Ele não é nada disso, não. Isso foi uma história que ele inventou na cabeça dele pra se fazer passar por malvadinho e acabou aproveitando as meninas aí que estavam na inocência. O diretor me deu uma informação que diz que essas meninas queriam, de repente, fazer algum feitiço. Algumas delas queriam fazer feitiço e ele chegava lá dizendo que era um conhecedor dos feitiços. Ele sabia tudo e sabia fazer tudo, mas não, ele queria era se aproveitar e satisfazer a lascívia dele, satisfazer essa imundice que ele tem dentro dele, que queria com que ele pegasse aí, que fazia com que ele pegasse crianças. Crianças, meninas, adolescentes, pessoas que não têm a noção de entender que isso aqui só tem o mal que tem no coração dele. Ele não é representante do mal coisa nenhuma. Ele é o mal em pessoa, ele tem ausência de bem, é isso que acontece, não consegue fazer o bem pra ninguém e teve muitas oportunidades. Teve sim, teve muitas oportunidades de não cometer tanta coisa ruim, de não fazer tanta coisa ruim. E tem mais, não acredito nessas lágrimas dele. Não acredito nessas lágrimas que ele derramou aqui na frente do nosso correspondente, Tadeu de Souza. Essas lágrimas aí são de, puxa vida, que droga, fui pego, não vou mais poder fazer minha bandidagem. É por isso que ele tá chorando. Ele não tá chorando de arrependimento coisíssima nenhuma. Ele tá chorando é porque ele foi pego. É porque ele falou, puxa, como é que eu vacilei desse jeito e agora eu tô preso? Chorando porque tá preso, não tá chorando de arrependimento não. Porque depois que a gente vê ele no outro dia, como o Amaral Augusto muito bem o disse, no outro dia ele tá bem. Até chega a sorrir, pelo menos pareceu que estava rindo, ali na frente das câmeras, então ele não está nada de arrependido, coisa nenhuma. Ele está muito chateado porque ele foi preso e agora vai ter que pagar o que deve para a justiça. Vai ter que pagar o que deve para a sociedade. É isso que vai acontecer com ele. E é por isso que ele estava chorando. Não é porque ele está arrependido, porque ele ludibriou as meninas, não. Olha aqui, ó. Olha a cara dele. Tem telespectador na linha do programa da comunidade, Marcia Lasmar. São 12h09. Você que está em casa, obrigado pela audiência. A ligação é da Dona Maria. Seja bem-vinda, Dona Maria. Boa tarde. Boa tarde. Qual o seu bairro? É, Morada do Sol. Seja bem-vinda ao programa agora. A senhora quer falar sobre este caso? É muito triste, muito lamentável. É uma pessoa dessa no meio da sociedade. Como não está a cabeça dessas adolescentes, dos pais, dos familiares? É muito triste isso para todo mundo, para a sociedade também. Agora, tem uma coisa que a gente está esquecendo, é que esse psicopata, ele não obrigou nenhuma adolescente, elas foram caminhando com seus próprios pés. Então, que isso sirva de alerta para elas, que elas não vá na conversa do desconhecido. Porque se elas não tivessem ido, os próprios pés dela, lá para o cemitério, não teria acontecido o destruto. Você concorda comigo? Plenamente. Essas adolescentes precisam de orientação. E aí a gente observa, Dona Maria, uma fragilidade no ambiente familiar, na conversa e no diálogo que deve haver em família, entre pai, mãe e filhos. Se não há essa conversa, se não há esse esclarecimento, essas adolescentes são presas fáceis, como a gente observa neste caso. Obrigada, Dona Maria, pela ligação. São 12 horas e 11 minutos. Vamos mudar de assunto. Pode tirar a imagem dele aqui. Acho que já deu para todo mundo ver quem é o secretário do capeta, do cramulhão, né? Secretário de nada, mas quero ver qual vai ser a história que ele vai contar na Raimundo Vidal Pessoa. Espero que ele seja bem criativo. Vai ter que ser melhor que As Mil e Uma Noites lá, Márcia Lasmar. Vai precisar ser bem melhor, viu? Vai ser. E lá dentro não vai ter ninguém pra enganar, não, Amaral. Lá dentro ninguém vai cair nesse papo, não. Sabe por que a justiça e a lei... Rapidinho, Amaral, deixa eu só fazer essa observação rapidinho, antes da gente mudar efetivamente de assunto. Sabe por que a justiça e a lei consideram estupro presumido, mesmo que as adolescentes e as crianças vão com os próprios pés se encontrar com esses homens? Porque supõe-se que elas não tenham justamente esse discernimento que o Amaral Augusto mencionou. É por isso que a justiça e o legislador, quando fez lá o código, nosso código de leis penais lá, resolveu considerar estupro presumido. Porque esse cidadão tem consciência do que ele está fazendo. Esse ser humano aqui tem consciência do que está fazendo ao ludibriar as meninas de 12, 13, 14, 15 anos, que era a faixa etária que ele gostava. Mas elas não tinham consciência da gravidade e da ação que elas estavam indo cometer. É por isso que a justiça entende como estupro presumido. E mesmo que elas vão com os próprios pés, ainda é estupro. Amaral. Obrigado, Márcia Lasmar. São 12h12. A Justiça do Amazonas decidiu transferir Rafael Souza, que estava no Batalhão do Comando de Polícia
especializado, onde cumpre pena pelo regime semiaberto para o complexo penitenciário Anísio Jobim. A decisão da justiça foi tomada depois que o detento desrespeitou algumas regras regimentais, principalmente aquelas que diziam respeito a comparecer a festas e a principalmente ter algumas regalias. O Rafael Souza, filho do ex-deputado Wallace Souza, cumpre pena pela morte de um suposto traficante. Esse que aparece aí nas imagens é o Rafael. 12 e 13. A justiça, ainda que preocupada com a integridade física dele lá no complexo penitenciário Anísio Jobim, onde ele já cumpriu pena e cumpria pena em uma cela em separado, já deve ter também providenciado o mesmo local para que ele retorne para lá e não tenha as mesmas regalias que tinha aqui na capital amazonense. Aliás, tinha regalias e tanto. 12 e 13. Tá pronta, Márcia, aí para trazer a dica? Márcia Lasmar é contigo. Joga pra mim, Amaral Augusto, eu quero dar uma dica pra quem tá em casa. Todos os dias eu tô aqui falando do Imecap Hair, né? Mas hoje é o dia em que eu vou comprovar todos os benefícios do Imecap Hair. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Como sou modelo comercial e atriz, eu trabalho com aparência. E acabo usando spray, chapinha, que acaba destruindo com o cabelo. Mas aí eu fui procurar alguns produtos do mercado pra tentar melhorar a aparência e eu não gostei. Até que indicaram o Imecap Hair e eu tô tomando, e ele é ótimo. Ele melhora a vida do cabelo, dá mais força, não cai mais, e eu indico pra todo mundo. Viu? Imecap funciona mesmo. Se seus cabelos estão caindo, quebradiços, fracos e sem vida, comece agora a tomar Imecap Hair. Em pouco tempo você irá notar a diferença. Sabe por quê? Porque Imecap Hair é diferente. Ele age de dentro pra fora na raiz do problema, ou seja, no bulbo capilar, combatendo a queda, fortalecendo os fios e estimulando o crescimento dos seus cabelos. Imecap Hair você encontra em todas as farmácias do Brasil e preços promocionais nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Imecap Hair tem a garantia de qualidade de Vicom Farma. Não aceite outro. Volto contigo, Amaral. 12 e 15. Obrigado, Márcia Lasmar. Você que está em casa participando com a gente, mandando as fotografias, coloca na tela aí, diretor. Pessoal que manda foto aqui pro programa agora tem que aparecer na nossa tela. O cachorrinho cor-de-rosa aparece ali no carrinho. Olha o nenenzão, que lindo. Pessoal no sítio, na beira do rio ali, na área de várzea. Pessoal aqui no estúdio do Agora. Olha esse gatinho aí assistindo o programa. E esses dois, que coisa mais fofa! Tem esse que quer ser piloto de motocicleta, já tá ensaiando, tem que usar capacete. E essa aí que faz aquela selfie especial com a gente de fundo. Tem esse aí que tá numa área verde. Tem esses aí que estão se preparando para ir para a área verde. E tem essa com o cabelo mais tonhonhon e lindo que eu já vi. E olha só quanto carinho da nossa equipe que faz o programa da comunidade do outro lado. São os nossos telespectadores participando do programa agora e participando mesmo, mandando as fotografias pra gente. 12 e 16, que bacana, Marcinha. Bacana, Amaral, bacana mesmo a gente ver esse monte de criança também interagindo com a gente aí, participando do programa. Por falar em criança, segunda-feira a gente recebeu uma ligação de uma mãe que estava reclamando sobre as condições do parque da criança, que estava em condições precárias e sem nenhuma estrutura para receber as famílias. Pois bem, nossa equipe de reportagem foi até o local para conferir de perto a situação, a real situação do parque. Vamos ver aqui na tela. Essas fotos foram feitas pela mãe de uma criança no momento de visita ao Parque Cidade das Crianças. Ela denunciou fios descascados, cacos de vidro e brinquedos quebrados. Segundo a direção administrativa do parque, restos de lixo ficam expostos porque no local era uma lixeira. Ela conta que esse problema existe desde a fundação do parque. Ele foi construído num espaço que antes tinha sido uma lixeira pública, né? E então o solo dele contém detritos, contém alguns objetos que de certa forma causam para a gente uma estranheza, né? Num parque que é direcionado para criança. Então, na verdade, ele poderia ter sido construído em outro espaço. Então a gente está tendo muita dificuldade com esse tipo de detrito que surge, cada chuva forte que dá na cidade, naturalmente eles vão surgindo da terra. Mas a gente já tem pensado em soluções, né, para minimizar
esse problema ou ele deixar de existir definitivamente. Ainda segundo a administração do parque, para evitar acidentes, a manutenção é feita toda semana. Tem que ter reparo de ar-condicionado, tem que ter higienização dos espaços, para tudo, para ácaro, para insetos em geral, enfim. Então, assim, a gente tem uma preocupação com esse espaço, a gente tem um cuidado todo especial com a criança. É um espaço público, é um parque público, mas ele tem toda uma administração que zela por ele. Há um mês, o parque recebeu algumas reformas por causa do Natal. O atendimento ao público não foi interrompido. Ele é realizado de terça a domingo pela parte da tarde. Aí, dado o recado, a gente espera francamente que todas as providências sejam tomadas para trazer segurança às crianças que frequentam o Parque das Crianças. 12 horas e 18 minutos, a gente vai para um rápido intervalo, já a gente está de volta, não saia daí.